Pessoal, Goiano da Goiás, tranquilidade com vocês. Hoje aí, ó, Picantinho 1.0 2010. Esse carro é do cliente nosso já. Tem um vídeo dele aí que a gente fez um serviço no cabeçote, queimou a junta, um serviço bacana. Tá rodando hoje, até hoje, filezinho. Hoje ele tá aqui para trocar um terminal de direção e um pivô. Pegou um buraco ali e o pivô tá dando a rangideira danada, parecendo carro velho. Beleza? Vou virar aqui para estar mostrando para vocês. Tá aí o nosso Picantinho. A gente vai se organizar aqui para trocar o pivô dele, terminal de direção. As peças já estão aqui comigo. Pessoal, para quem quer comprar um carrinho para dentro de cidade, um carrinho completo, econômico, principalmente aqui em Brasília, que a gente tem um problema com estacionamento ali no centro, um carrinho rapidinho para você fazer umas correrias ali para dentro de cidade. Para viagem eu não aconselho muito não. Tá aqui, ó, o Picanto. Tô falando que eu já tive um também, trabalho muito com Picanto aqui. A manutenção dele é mais puxado um pouquinho, mas é um carro que não dá problema. Beleza? Então fica a dica aí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então tá aqui o pivô que a gente vai trocar da suspensão. É esse cara aqui. Então ele tem uma trava por cima, não sei se vai dar pra pegar aqui no vídeo, mas ele tem uma trava. A gente solta a trava, bate o pivô pra baixo, solta lá em cima e tira esse pivô fora aí. Esse pivô tá rangendo bastante, tá dando um barulho aí, parecendo uma carroça. Mas vamos trocar aqui pra poder ficar no padrão. A gente também vai substituir o terminal de direção. Tá com uma folguinha, tá aí ele. E é isso aí, já já a gente volta. Olha aí a balancinha do Picantinho. Pessoal, então aqui é o seguinte, eu vou levar ali na prensa. A gente vai apoiar aqui a base aqui, né? Da balança, da ponta da balança. E prensa aqui em cima da cabecinha dele aqui. Da ponta dele. Ele vai sair para baixo. Aí a gente vai entrar com... tirar aqui o pivôzinho. Tá aqui o pivô novo. Ele tem essas frezinhas na lateral aqui, ó. Ele vai travar na lateral da balança. E a gente vai botar a trava aqui por cima. Tá vendo essa travinha aí? A trava vai pegar aqui nessa cava. Deixa eu abrir aqui, pera aí. Aí agora ficou mais fácil. Ele vai passar pra cima. Aí essa cavinha aqui vai estar passando pra cá, pra base superior da balança. A gente entra com essa travinha aqui, pra ele não descer pra baixo ali, beleza? Vou levar na prensa ali pra me tirar ele. Tá aí a nossa balança do Picanto. Pivô no lugar. A travinha tá aí. Deu uma lavada nela aqui pra tá voltando pro lugar. Então, a gente bota um cachimbo em cima dele aqui, prensa na prensa, ele entra e a gente bota a trava aqui na cava do pivô do outro lado, beleza? Então, eu vou estar voltando com a balança lá agora no lugar. Tá aí a nossa balança já montada. Terminal de direção também. Aqui a gente bota na mesma marca, passa uma graxinha na rosca aqui para facilitar a vida do alinhador. E é isso aí, vamos abaixar aqui agora, calibrar os pneus e fazer um aperto da roda. Colocar 30 libras ali na roda do Picanto. Já tá abaixado aqui pra gente finalizar. Calibrar essas aqui. Depois a gente calibra as outras. Tava com 29. Beleza. 110 Newton, o aperto da roda.
prontinho. Só colocar a tampinha do pneu ali. Pessoal, então é isso aí. Mais um serviço simples aí, básico, mas com o procedimento correto, beleza? Eu vou ficando por aqui, fique com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!